Olha lá o homem dando trabalho. Descendo os barrancos, subindo. Ele tá de volta de novo, na ativa. Ô Gilberto, vem cá. Vem cá, Gilberto. Você tá na ativa de novo, Gilberto? É, bom demais, né? Não faz, tranquilo? Tranquilo, hein? Tudo bem, Natal? Demais, e vocês? Esperança boa de passar. Isso aí, né? Se Deus quiser, né? É, vai. Gilberto, o que aconteceu que você tava sumido esse tempo atrás, das trilhas? Você parece um vídeo da trilha, né? recuperando as forças, né? Recuperando as forças? É, mas agora nós começamos com todo vapor de novo, né? Mas eu fiquei sabendo que como é que é o caso do cachorro aí, que o cachorro... Você ia atropelar o cachorro que te atropelou? Você falou o cachorro, né? Não matar o cachorro, quase o cachorro me mata, né? Vambora então, acelera? Por aqui, Gilberto, não, ó. Aqui, ó. Desce aí, vira aqui. Vamos descer por aqui pra nós sair lá na capelinha. Tem um morrinho bom lá. Aqui, ó. Desce aí e volta aqui, ó. É. Não, pode ir por aí mesmo. Vai, vai, vai do seu jeito mesmo. Falhou! Ai, ai, vai ser ruim isso! Ai, ai! Segura, Gilberto! Eu falei de você! Eu falei de você, fui eu que roei, Gilberto! Roiei!
descer aí? Vai descer aí? Então vamos então. Olha o lugar que o Gilberto vai levando nós, gente. Ela vai levando pra nós no meio do mato. Tá indo, só que é toró d'água. Ai, ai, espinho do caralho. Ô Gilberto, pera aí. Eu esqueci de abastecer a moto. Eu esqueci de abastecer a moto. Ah, não, vamos lá. Vamos lá. Como é que vai, né? Sair aqui, sair por cima e sai lá? Você quer sair aqui na... Hã? Na fartura? É, ué. Aqui, ó. Aqui não. Hã? Sobe aqui, ó. Dá pra chegar lá, não dá não? Dá, qualquer coisa da minha. É, né? Sobe aqui, ó. E pega o finalzinho lá, né? Vai embora. Vambora. O vídeo é passar por baixo. Ah, tá. Pensa aí, só que eu tenho que ficar forte. Ah, não, agora vamos por aqui mesmo. Então vamos lá então. Vai cair? Vai por aqui, ui. Uai! Pensa não tem risco regando. We'll be right back.
aqui, ó. Isso! Oi! Olha o ovo fugindo da lama, gente, olha lá! Tá passando aí pro asfalto! Ah, não! Gasolina aqui. Beleza. E aí, gente, beleza? Uhum. Você coloca 20 pra nós aí? Tá. Só pouquinhos. Gilbertinho, você tá fugindo do bar, né, Gilberto? Por que você cortou o bordo daquela parte de barra, Gilberto? Foi uma bobeirinha de rendar, né? Hã? Bobeirinha de rendar, né? Você falou fugindo do barro. É que o homem tá carregando até mato na moto. Isso é pra dar sorte, Gilberto? Hã? Isso é pra dar sorte? Não é? Falar não, isso é primeiro, tá todo meio de mato. Tá andando no asfalto. Não. Não, vai subir, né? Vai subir com a pelinha agora? Que treineiro é esse? Tá fugindo do morro? Hã? Subiu o morro aí. Vai! É pra cá, ui. Tem que fazer a curva, viu? Vamos lá de novo. Pensa no trem que tá escorregando. Pedraiada, moço. Aí, gente, ó. Subimos, chovendo. Murcha o pneu. Murcha o pneu, tá? Senão vocês não sobem. Tem que murchar. Tá, veio perguntar, como é que você sobe esses morros?
Tem que murchar o pneu. Vamos murchar o pneu aí, ó. Aí o roia fica lá patinando. Eu sei que o pneu murcha e sobe. Qualquer moto, viu? Perereca. E ó, gente, é pneu murchinho. Meu pé, e eu tô sem... Quai foi, Gilberto? Quai foi? Você fala quai foi. Pode arrancar. Foi mesmo. Que aí, Gilberto? Que você tá empurrando a mão não, Gilberto? Hã? Que você tá empurrando a mão não, Gilberto? Não deu a pedra, né? Vai pra aqui só, ó. Passa aqui, ó. Vai. Aí. Isso aí, Gilbertão. Você não viu o jeito que entrou? Não deve nem acelerar, não. Você ganhou o prêmio Norbel agora. Norbel de roia? De roia. Escorregando, hein? Escorregando. Você freia, acelera. Parece que você tá com a roda solta. Assim bater na ar.
porta, gente. Ô, gente. Gilberto, ele guarda a porta demais. O que tá acontecendo com ele? Tem que ter uma conversa com ele. Gilberto! Que aí, Gilberto? Tá cortando caminho do morro? Hã? Vem cá, ué! Vem o Gilbertão, hein? Gente, o homem tá cortando volta dos morros, tudo! Vai, não pode chover não, hein? Esses motoqueiros, se chover, eles eles cortam a borda dos morros, lugar ruim, eles cortam a borda tudo. Ah, aí não tem graça não, hein? Acelera, Gilberto! Acelera! Aô, nego duro! É isso aí! Ah, entendi o que você estava fazendo, caboclo. Aí, ó, o homem tava murchando o pneu. Já meio desceu, menino. Hã? Já meio desceu, quase soltei, viu? Você tava vendo murchando o pneu, né, não? Já meio desceu, embaracei na moto, viu, não? Não. Isso é um perigo. Ô, mas tá um barrinho que eu vou te falar, viu? Frente freial de trave, nem pelo. Pega freio não. Barreira danada. Gilberto, hein? Ô Gilberto. Pera aí. Vamos lá na aguinha? Lá do outro lado lá? Qual do outro lado? Lá do outro lado do BR. Eu não posso não, vou ter que ir. Fico achando até ruim, tá? Mas e eu marquei, entendeu? É ruim você marcar e. Ih, não ir, né? Não, mas vontade de parar não. Nem. Não era na aguinha lá do lado, tá bom demais, tá cheio d'água que treinar, né? Passar lá. Hã? O que você achou? Bom demais, hein? Bom demais, hein? Mais ou menos, tá?